Eles possam então agora ministrar ao povo do Senhor. Good evening, boa noite. Aleluia. I'm so glad to be here. Eu estou muito contente de estar aqui. And the joy of the Lord is our strength. E a alegria do Senhor é a nossa força. Amém. You know what? If you don't know anything else, you don't know what to do. Se você não souber nada mais, se você souber o que fazer, just smile. Só sorria. <laughs> Amen. Amém. The joy of the Lord is our strength. Alegria do Senhor é a nossa força. É. And how many here tonight you have come and you want to be healed? e os que vieram aqui hoje, vocês querem ser curados. Please raise your hand. Levantem as mãos os que quiserem isso. Ah, many. Yeah. And tonight Muitos. we will lay hands and minister to all of you. Hoje à noite nós vamos impor as mãos e ministrar a todos vocês am alone that minister to you, then i need you to pray for me. Excuse me. if i'm the se eu for a única pessoa que estiver ministrando a vocês, então eu preciso que vocês estejam orando por mim. não. <laughs> eu não posso fazer isso na verdade. It's impossible. é impossível. impossível. você vai esperar até vocês teriam que esperar até amanhã. I will get sick and you will get sick. Eu ficaria doente, vocês também ficariam doentes. Tonight, Hoje à noite. O Senhor vai usar cada um de nós. Amen. Amém. So we are here not to teach you how to receive healing only. Nós não estamos aqui para ensinar vocês só como receber cura, mas nós estamos aqui para ensinar vocês de acordo com a palavra de Deus como ministrar a cura. É mais bendito dar do que receber. Amém? É melhor para ensinar vocês como pescar. Than to give you a fish. é melhor ensinar você a pescar do que te dar o peixe so, let's learn from the word of the Lord. então vamos aprender da palavra do senhor What he commanded us to do. o que ele nos ordenou para fazer How to do it. como fazer When to do it. quando fazer why we do it. por que nós vamos fazer according to his teaching. de acordo com o seu ensino amen Amém? Now, For pastors and leaders, we are so glad to give you this PowerPoint for free. Ah, para os pastores e líderes, nós estaremos muito contentes em passar para vocês essa apresentação gratuitamente. Or to whoever that want to teach other people. E para qualquer um mais que gostaria de ensinar isso a outras pessoas. This PowerPoint is free essa apresentação é grátis. Por favor, anotem o endereço de e-mail do Pastor Giovanni. And he will send you the link to the PowerPoint. E ele vai enviar para vocês um, a indicação para receberem a apresentação. Amém. And could you read that? Yes, I'm fine. Could you just read it to them? Sure if then if you need the newsletter letter from us newsletter about our program our testimonies and um, uh, the uh the schedule of our ministry then okay. please give us your email ah uh, se você um, apreciar receber de graça mensalmente aulas testemunhos e atualizações do ministério via e-mail por favor nos passe o seu endereço então, quem tiver, anote e passe para eles. e esse é o nosso endere endereço de correio eletrônico pessoal, e-mail. Desculpe-me. Ah, vocês podem passar também o endereço de e-mail direto para eles. É muito mais prático, inclusive. Você nos e-mail, e nós you. responder. Isso Vocês encaminham o e-mail para eles e eles vão responder vocês. Tá bom? Tá bom. Okay, you ready now? Let's go. Então, estamos prontos? Vamos lá. We're going to I will try to talk not so fast. That's okay. Ah, <laughs> uh, ela vai tentar falar não tão depressa. Pastor Lau is very slow. <laughs> o pastor Lau é, é bem tranquilo, é bem calmo. <laughs> <laughs> Don't believe it so. <laughs> The opposite attracts. Os, os opostos se atraem. That's why we have been married 36 years. É por causa disso que nós estamos casados há 35 anos. And we have three é, daughters. E nós temos três, três filhas. They were all born in the jungles of Borneo, Indonesia. E elas estão agora lá nas florestas de Borneo, Indonésia. Oh, elas nasceram <laughs> na Indonésia. Thank you. In the jungles. Jungles. And nas florestas, ah, nas florestas, selvas, não é isn't it dangerous? Uh, <laughs> não, we were there nine years. Nós estivemos por lá por 19 anos. As missionary. Como missionários. And it was really backward, backward. No electricity. Oh, era um lugar muito atrasado, sem eletricidade. No running water. Sem água encanada. The only running water is the river. A, a única água que nós tínhamos era do rio. Everything goes into the river. Tudo que vai dentro do rio. And everything comes up from the river. Tudo vem do rio também. You know what that means? Vocês imaginam o que pode significar isso? Você bebe a água do rio? You take a bath in the river. Você toma banho no rio? You also do everything in the river. Você também faz tudo no rio. It's automatic flushing toilet. Excuse me? Automatic flushing toilet. <laughs> é, uma, é um sanitário de descarga automática. I I, I couldn't avoid. <laughs> and and when you take a bath you have to watch who what are they doing up there? Oh. E, e quando você toma banho, você tem que prestar atenção o que que alguém está fazendo corrente acima. De qualquer maneira, nós sobrevivemos. Todos aqueles nove anos. anos. Eu não posso me lembrar quando nós ficamos doentes. E Em todas as nossas três crianças também. And the last one, e a última, Cristina. Eu, eu tive que falar com meu marido. Now get ready. Oh. We do not have time to go to the hospital. Oh, uh, eles não tiveram tempo de ir para o um hospital para ter o um nenê. Is it? Porque para ir para o hospital você teria que pegar um barco, take a car, pegar um, um carrinho and then take a airplane, e também um aviãozinho, single engine Cessna, de um motor só, um Cessna de um motor só. É like Volkswagen with wings. Excuse me. It's Volkswagen with wings. Gracious Lord. It's like Volkswagen oh. with wings. OK. É como <laughs> uh, vagões de carga com asas. <laughs> and we have to go to that missionary and E nós teríamos que ir para aquele hospital missionário e esperar por uma semana. But now the pain is too, too much already we couldn't go. Mas naquele momento a, as dores estavam vindo muito rápidas. So I have a book that I the in the village ah, okay. Call where there is no doctor, a book. Okay, mas eu tinha um livro com o qual eu instruí o pessoal da vila and quando I, não tiver médico, use o livro. And I told William, read chapter 22 now fast. <laughs> então eu dizia pro pessoal, leia agora o capítulo 22 agora, depressa. <laughs> By that time I had delivered five babies using that book. Até aquele momento eu tinha é, Trazido ao nascimento cinco crianças usando aquele livro. So now it's my turn. Então agora era minha vez. Eu falei para ele: leia o livro e faça para mim. So was born. E Cristina nasceu. Uh, aleluia! She's aleluia. 23 ela, é, ela tem 23 anos agora. And she's a high school mathematics teacher. Oh, e ela é professora de matemática numa escola secundária. God is good. Deus é bom. Amém. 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 Now, all this we learn in the jungles. Todas essas coisas aconteceram nas selvas. So, now we have ministered since 78. Uh, e nós agora estamos ministrando desde 1978. 33 years. 33 anos. Praise the Lord. Louvado seja o Senhor. Amém. Amém. Aleluia. Aleluia. Now. Two hundred. Two zero zero. O pessoal está ajustando, irmão. Because we learned that already. 200 200 Now the Lord told us on John 14, 12. It's okay, what we'll wait? A base dessa ministração é João 14, 12. Those who believes in me Aqueles que in me will do the works that I have been doing Farão as obras que eu tenho feito Now that's what we have been learning Agora, é o que nós temos aprendido from the Gospels, dos Evangelhos from, uh, Matthew, Mark, Luke and John, de Mateus, Marcos, Lucas e João. How Jesus minister, como Jesus ministrou usando o poder e a autoridade que o Pai deu a ele. E então ele deu essa autoridade e o poder a. Peter and, the 12 disciples and also to the 70. Ele dá então esse poder e autoridade para Pedro e os demais apóstolos e também aos 7, aos 70 enviados. And, the 12 disciples and the other disciples, they obey. Então os 12 apóstolos e os outros discípulos então obedecem. Amém. Amém. And now we are going to go into the book of Acts. E então agora nós vamos para o livro de Atos. That is so oh. Now, we're going to see how did Peter minister healing to the sick in Acts after the Holy Spirit came on the day of Pentecost. Como Pedro então ministrava cura aos enfermos em Atos após o Espírito Santo ter vindo no dia de Pentecostes? Quando o gift of healing was made available to them, quando don de cura se tornou disponível para eles? Did they speak in tongues when they healed the sick? Eles falavam em línguas quando curavam os enfermos? Okay. Atos nos diz especificamente quando as línguas foram faladas. In the book of Acts, whenever tongues is spoken, it's always recorded very clearly. Um, no livro de Atos, quando línguas eram faladas, quando línguas estranhas eram faladas, era sempre numa forma muito clara. In Acts 2:4, when the Holy Spirit came upon the people, they spoke in tongues. Em Atos 2:4, quando o Espírito veio sobre as pessoas, eles falaram em línguas. And in Acts 10:46, in Cornelius' house when Peter went to Cornelius' house, Cornelius and his household also speak in tongues. Em Atos 10:46, na casa de Cornelius, quando Pedro foi à casa de Cornelius e esteve ministrando, Cornélio e as pessoas da casa falaram em línguas. When the Holy Spirit came upon them. Quando o Espírito desceu sobre eles. And in Acts 19:6 em Ephesus, when Atos 19:6 em Éfeso, quando Paulo visitou os discípulos, o Espírito veio e eles falaram em línguas. So